Fala, americano! Começando mais uma moto expedição, meu filho, aqui no canal MotoDiário, dessa vez de Scram 411, frio pra caramba, cara. Hoje são 15, na realidade, de julho de 2023, pra você que tá assistindo lá no futuro. E a ideia é fazer uma perna com essa moto aqui no Brasil. Essa moto que foi gentilmente cedida aí para essa viagem pela Royal Enfield Porto Alegre, tá? Concessionária. Cara, tô pegando uma condição climática muito ruim para sair. Não tem mais chuva, passou um ciclone tropical aqui no sul. Mas é isso aí, ó. Estamos saindo já com 2 horas de atraso, porque tava esperando ver se ia dissipar um pouquinho a neblina. Mas pelo visto não vai ter trégua não, vai ser isso aqui mesmo, tá? E vamos sentido São Paulo agora, Jundiaí, um trecho aí de 1000 quilômetros, vamos ver quando vamos conseguir fazer hoje. Provavelmente não vamos fazer os 1000, bem provavelmente. E vamos lá, o dia promete. É, americano de Araque, dissipou a neblina, meu filho. E agora sim, já com o coração mais aquecido, embora a temperatura esteja em 4 graus nesse momento, começamos a nossa moto excursão sozinho nos Estados Unidos. Esse é o trecho brasileiro de Scram 411. Aí, ó, polícia, caralho, vambora, né? É o que é, papai? Vamos pra frente. Aí, ó, PRF tá aí, ó, marcando presença aí na galera. Então esse é o trecho brasileiro. Hoje vamos tentar fazer uma distância longa nessa moto aí. A perspectiva é de 1000 quilômetros, mas acho que a bunda velha não vai aguentar não. O motinho tá indo de boa, vai tranquilo na estrada, ganhando território, ganhando terreno. E tá frio, hein? Tá frio pra caramba, meu filho. Mas ela vai embora. E vamos que vamos de Scram nessa nova experiência aqui. Então assim, eu só preciso entender, americano, você que chegou agora, esse é o episódio número 1 da moto excursão sozinho nos Estados Unidos. Essa é a perna brasileira da viagem. Nessa primeira perna, porque houveram vários atrasos na nossa saída, a gente vai até São Paulo, porque daqui a 4 dias, hoje é sábado, domingo, segunda, terça, daqui a 3 dias já é o meu voo para os Estados Unidos. Eu tomo um voo para Miami e lá eu vou fazer uma perna grande numa Honda Goldwing, né? Uma Honda emprestada por um amigo do canal. Então se você quiser apoiar essa moto na expedição, você pode fazer como outros amigos do canal e colocar aí um apoio pra gente nessa moto expedição sozinho nos Estados Unidos, beleza? Vamos devagar aí, vamos voltando com atualizações da estrada. Eu vou entrar na neblina de novo aí, ó. Ei, felicidade pobre, meu filho, dura muito pouco. Vamos pra frente. É, americano, estamos aqui nos aproximando da cidadezinha de Coronel Freitas, em Santa Catarina, iníciozinho da viagem. E aí tá um mix, né, de tempo aberto com neblina. Mas eu vou te falar, cara, acho que essas alterações que eu fiz na moto aqui, de mudar o guidão de posição, jogar ele um pouquinho mais pra frente, colocar essa pedaleira aqui pra descansar nesse crush bar, que chamam, né, que acabou virando um crush bar pra descansar a perna, e também pra usar a pedaleira traseira, tá me dando uma posição bem boa de pilotagem, sim. Eu achei que não ia ter, ainda tô encostando no bag aqui atrás. Passa, filho. Quer passar? Passa. Porque hoje nós não temos pressa, meu filho, porque é devagar que se vai ao longe. Mas senzinha ela vai de boa, ó. Só embora. Deixa ela ir a 100 km/h, monocilíndrica, tranquilinha. E quem tem pressa, pai, que lute. Eu vou na boa, porque eu tenho que ir e voltar. Vamos pra frente, papai. Bom dia pra todo mundo. O americano de Araque, sabe qual que é a grande realidade? Nessa temperatura aqui, meu amigo, não recomendo ninguém a fazer uma viagem de moto, porque o cara começa a literalmente sentir, parar de sentir a ponta dos dedos das mãos e dos pés. O meu pé esquerdo, esse aqui, ó, eu não tô sentindo o dedão, cara. Tá doendo pra caramba. As mãos, tô com uma luva boa, grossa, a luva da Harley de couro, que eu ganhei lá dos Estados Unidos, de uma pessoa que me deu de presente uma vez. E ela é toda acolchoada por dentro. Mesmo assim, eu já não tô sentindo os dedos. A temperatura agora tá 4 graus. Então você imagina, 4 graus, deslocando 80, 100 por hora, sensação térmica facilmente chega a zero. Eu tô indo da forma que dá. Vocês não estão tendo noção aí, porque agora acabou a neblina, abriu esse sol bonito aí, mas tá gelado. Eu escolhi esse circuito aqui porque, como tô testando a moto pela primeira vez, eu quis fazer um circuito de interiores. Vai passar por dentro aqui, vamos passar em Quilombo, vamos passar em São Lourenço do Oeste, vamos passar em Pato Branco, que já é Paraná, e vamos subindo sentido Ponta Grossa. Quando chegar em Ponta Grossa, a gente vai andar mais alguns quilômetros, passando a cidade de Castro, que também é no Paraná, e vamos entrar no estado de São Paulo. A primeira cidade de São Paulo, se não me falha a memória, é Itararé. E dali vai subindo para Sorocaba, até aí, ó, chegou a neblina de novo. E isso aqui mata a viagem. Talvez o GoPro não tá pegando, mas o cara fica no meio do caminho. Então, vamos lá, pra frente. E tá gelado, então não tô conseguindo acelerar muito, que é até bom também, porque a moto consome menos e a gente vai mais de boa. É isso, vamos pra frente. Dificuldade até pra desligar a câmera aqui. Americano, uma coisa que eu descobri aqui, meu filho, e aí eu vi vantagem, viu? Curva muita motinha, papai. Aqui, ó, vocês não vão perceber porque a GoPro não dá inclinação. Ela tem um... Aí, ó, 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 ó. Só chegar e entrar, meu filho, não tem conversa não. Vai embora na curvinha. E todo sinuoso o trecho, que agora passou um pouquinho, mas tá de quinta ali, meu filho, mete uma quarta, só jogar a moto, não tem conversa não. Ó, aqui, ó, ó, aqui é curtinha, não dá pra ver, lá na frente lá, ó, tem outra curvinha lá, vamos meter uma quinta, vamos chegando devagarzinho, e a curva chegou lá, ó, o caminhonete curvou, ó, joguei aqui, ó, quartinha, pode entrar acelerando com força, não tem conversa não, ela deita muito, cara, ela vai embora. Foi o que o mecânico lá tinha me falado, esse nome dele agora lá, foi levar a moto pra mim, ó. Aqui, ó, é, o problema é essas águas aí, ó. Isso aí que é foda, velho. Tem que tirar. Isso aí é a umidade da mata aí que não seca. Cara, tomara que esquente em algum momento, porque eu tô chegando num momento de desespero já, de tanta dor nos dedos aqui, cara. Tanto o pé quanto a mão. E tô equipado, hein, não é falta de equipamento não. Bastante equipado, diga-se de passagem, porque tá muito, além, tá muito, como é que fala, além do esperado, né, cara? É frio de 3 graus, velho, tá louco, é muita coisa. Entrou uma massa de ar seco por causa desse ciclone tropical aí, ficou. Mas acho que pelo menos tirar a chuva, né? Tá meio nublado aqui ainda, tomara que não chova, se chover na temperatura dessa não vai nevar em cima da moto. Vamos congelar. Vamos pra frente, papai. Americano, quando eu escolhi o caminho pra fazer esse trajeto aqui, tinha 3 caminhos. E esse é o mais longo dos 3, né? Porque os outros 2, eles passavam por rodovias bastante movimentadas e de um fluxo de trânsito mais intenso. Por que que eu escolhi esse caminho? Cara, o que que eu pensei? Uma moto Scrambler, né? Como eu disse lá em algum episódio aí, antes de começar a viagem, são motos preparadas para terreno misto, tá? Então são motos que vêm lá da década de 20, 30 mais ou menos, nos cafés, né? A adaptação das café racers, que são preparados para terreno misto. Falei, cara, vamos colocar essa moto no lugar onde é a casa dela, né? Não é uma moto para você... Vai também, vai, mas se você pegar a rodovia duplicada, aí você vai de Harley, você vai mais rápido e tal. Mas aqui, cara, dentro do ambiente dela, tá? Na velocidade dela, a moto reina total, cara. Ela é gostosa de pilotar, tá ligado? Ela não tem o peso de uma moto grande, mas ela tem o motor de uma moto média. Então ela te ajuda, ó. Tô andando no meio da neblina, nem aí, frio. Ó, chega na área, mas ela curva bem. Ela é forte na subida, ela sobe bem, ela tem torque pra subir. Ela não tem muita final, mas não precisa, porque você vai na toada mais legal com essa moto aqui, né? Querendo ou não, você anda, pô, pra esse tipo de rodovia aqui, você andando a 100 km por hora, não precisa mais não, não é, a velocidade da via é 60. 80 tem trecho, não é nem permitido andar assim, a gente anda igual, mas enfim. Então ela anda acima da velocidade da via e tem torque, meu. A moto tá pesada, vocês já viram aí. Depois eu vou parar, vou filmar, ela tá pesada, tá com bagageiro lateral, ela tá com alforge amarrada no banco de trás, tá comigo aqui em cima, que pesa 110 quilos. Então você imagina. Então eu quis colocar nesse contexto aí. Vamos fazer essa viagem nessa estradinha. Não sei por onde não voltar, porque a volta tá longe ainda. Mas vamos pra frente. Se eu não congelar antes. Ô, americano de Araca, deixa eu falar um negócio pra você. Rapaz, nunca achei que eu ia dizer isso tão rápido. Mas eu tô curtindo pra caralho a motinha na estrada aqui, né? Pilotagem fácil, moto leve, descansozinho de pé ali, ficou o bicho. Ó, ela vai, cara, 100, 110, 120, 130, de boa. Só perde um pouquinho na subida, tá? Mas é esperado, né? Uma moto com 24 cavalos, né? Com torque relativamente alto. Não lembro agora quanto ela tem de torque, mas você sente que o torque dela é torcuda, tá? Pra arrancar. E divertida a moto, cara. O cara vai de boa, de boa. Atravessa o mundo nisso aqui, meu filho. Não tem mistério. E ó, fácil pilotagem, tá? Moto simples, não tem muita elétrica. Tem um painelzinho aqui que é uma mistura digital com analógico, né? Tem um no meio ali, tem trip A, trip B, se não me engano, trip C também. Que mais que tem? Odômetro, né? Tem marcação em milha e quilômetro. Quilômetro tá maior, milha tá mais baixo ali, ó. Tô a 90 por hora, dá 50 e poucas milhas. Agora tá num trecho urbano aqui, não dá, mas depois eu vou te mostrar quando tiver num trecho mais fora de cidade, assim, trecho de estrada mesmo. Mas ela vai, ó. Esse carro mesmo já me passou umas 4 vezes, eu já passei mais umas 5. Porque chega no engarrafamento, ele fica e eu passo. Boca aberta. Ó, curvinha, meu filho, é só entrar, não tem conversa não. Aquele dia eu tava com dificuldade de fazer curva, eu tava com medo da moto, mas aqui, ó. E é levinha, cara. Isso eu acho que é um grande diferencial dela, tá? Eu andei na Himalaia, não tive experiência de pilotar a longa distância na Himalaia, mas dei um rolê na região de Chapecó ali na Himalaia. E vou te falar, cara, achei a Himalaia totalmente diferente dessa moto. Achei a Scram melhor, mais solta, tá ligado? Ó, curva, curva, curva total. Ó, o cara tá até saindo da faixa, eu tô na faixa ainda. Então, pra mim, tá atendendo demais, tá? Vamos ver daqui a pouco, né? Pra chegar nos 500 km. Ó, quarta marcha, quinta, ela tá 100 por hora já, ó. A curvinha chegando ali. Eu, particularmente, não gosto de entrar com moto solta, então eu dou reduzida pra quarta aqui e entro. Depois eu jogo a quinta de novo, mas cada um tem uma forma de fazer, né? Ó, vai embora. Fiz a curva, volta pra quinta e vamos. Segue viagem. Mais uma curvinha ali embaixo. Ó, dá uma balançadinha, ela vai, cara, muito jogo de cintura na moto, moto leve. Eu gosto de entrar com ela travada, né? Mesmo que não esteja uma velocidade mais baixa, eu gosto de entrar com ela tracionada e acelerando. Mas é igual eu falei, meu modo, né? Então vamos pra frente, que o sol abriu, papai. Tá começando a esquentar, graças a Deus. Deve estar uns 10 graus agora, porque 3,4 tava muito complicado pra mim. Tava doendo tudo, agora já parou de doer a ponta dos dedos, o que é um indicativo que a temperatura aumentou. Não consegui olhar no celular ainda. Ó, curvinha, vai embora a sombra ali, ó. Aí, ó, mais um ali, ó, curva de alta, ó. Quartinha tava de quinta, só entrar. Entra e fica, filho. Vai embora, pode deitar a moto do jeito que você quiser. Ela é boa de curva, bem boa. Melhor que a Harley. Ó, meu caminhão aí, vou dar uma seguradinha, mas ó, eu tô na pista, de boa. Beleza? Vamos pra frente, americano.